E aí, bom dia, pessoal. 10 horas e 14 minutos. José Milton dos Santos, o ex-escravo do sistema religioso. Gente, eu vou colocar aqui um depoimento aqui da Fogueira Santa, tá? Vou colocar do início aqui do canal do Davi Vieira. Davi Vieira, um ex-pastor da Igreja Universal. Vou colocar aqui para vocês. Presta atenção. Boa tarde a todos. Meu nome é Paruara, daqui de Recife, Pernambuco. Eu pertencia à Igreja Universal da Cruz Cabugá, onde ali eu passei alguns anos me dedicando. Tinha uma casa avaliada em 150 mil reais, tinha um carro avaliado em 50 mil reais e tinha uma reserva no banco, a qual eu sacrifiquei na Fogueira Santa de Israel. Foi aí que eu parei a morar nas ruas. Perdi meu emprego porque não tinha condições de trabalhar e não ter onde morar. Tive que dar baixa na carteira e ir para debaixo da ponte. Fiquei jogado que nem um cachorro. E a igreja não me deu assistência nenhuma. E o que é que acontece? Minha vida foi de mal a pior. Meus parentes são de São Paulo. E aqui não tinha ninguém para me ajudar. Fui à igreja pedir ajuda, fui expulso. Disseram que eu não tinha fé, por isso não prosperei. Tentei falar com advogado. Pessoal, presta atenção, vou falar uma coisa para vocês. É impossível uma pessoa que faz tudo que o Edir Macedo e os pastores da Universal manda. É impossível essa pessoa ir para frente. Eu entendo esse homem aqui porque eu vivi situações difíceis também na Universal. Eu tive luz cortada na minha casa porque eu pegava tudo que tinha e ia dando, acreditando que Deus ia abençoar do jeito que eles falam, mas isso não acontece e nunca vai acontecer. Se alguém tem alguma coisa na Igreja Universal, é porque não faz fogueira santa, é porque não faz dízimo, é porque não dá dízimo, é porque não dá oferta. Aí você fala assim, não, mas eu conheço gente que tem carro, tem casa, tem isso, é empresário, ele sobe no altar. Muito bem, ele sobe no altar. Ele pega um envelope, só que ele não coloca tudo o que ele tem, porque ele não é louco. Entendeu? Ele não é louco, ele tem juízo, ele pensa. Então ele faz o quê? Ele pega aquele envelope ali, quando chega no dia lá, ele pega e põe lá qualquer valor lá dentro, enche de papel, entendeu? Enche de papel lá para dizer que tá e coloca lá 5, 10, 50, entendeu? É assim que funciona, gente. É impossível essas pessoas que vão na Igreja Universal, você chega na Universal lá, dia de domingo tá cheio de carro lá, cheio de carro. Carro aí, dificilmente alguém tem um carro zero lá. Se tiver carro zero, o cara tá pagando em 60 financiado, entendeu? Então faz isso, chega lá no dia, com a família e tal, vai lá, sobe lá no altar e coloca o envelope lá, com papel dentro e lá com uma notinha de 10, com uma notinha de 5. O dízimo é a mesma coisa, o cara pega ali e coloca lá. Entendeu, gente? Mas se a pessoa fizer o que eles falam, é impossível você ir para frente. Não tem como ir para frente. Se você pegar décimo, férias, se você pegar teu dinheiro, eu tenho experiência disso aí, porque eu fiz isso, gente. Eu fiz isso. Entendeu? Então, esse senhor aqui, eu não cheguei ao ponto de morar na rua, é claro. Mas esse senhor aqui, ele se entregou de tudo. Por isso que ele chegou no ponto que chegou.
de ir morar na rua. Entendeu, gente? Por isso. Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu entendo que esse homem aqui ele não foi fiel, ele foi mais do que fiel. Mais do que fiel na Fogueira Santa. Só que a Fogueira Santa ela não funciona para ninguém. A Fogueira Santa só funciona para Edir Macedo e para esses bispos vagabundos da Universal. Tá bom, gente? Vou continuar aqui com o áudio dele aqui. Advogados para tentar recuperar os bens, mas os advogados disseram que eu dei por livre e espontânea vontade. Eles disseram que não podiam fazer nada, porque eu sou de maior, e não colocaram um revólver na minha cabeça. Eu fui induzido, fui enganado. E hoje eu tento combater isso aí. Hoje, gente, é o seguinte, é um exemplo, eu fiquei na Deus é Amor Universal Mundial. Eu tive um prejuízo financeiro de mais de 213 mil aí, em 34 anos. Só na Universal foi 84 mil em 10 anos. Acontece o seguinte, não tem como eu processar a igreja, porque como que eu vou provar que eu dei? Eu dei tudo no dinheiro na época, entendeu? Hoje não, hoje é mais fácil, hoje é bom você dar sempre, você que dá, que faz, faça no Pix, faça faz no Pix, faz na transferência bancária, porque amanhã ou depois, entendeu? Se você sair daí e acontecer o que aconteceu comigo, o que aconteceu com esse homem aqui, que está contando, lá da Paraíba, que está contando o que aconteceu com ele, o que é que você vai fazer? Você vai ter como processar e receber o seu dinheiro de volta com juro, com correção, com todos os direitos que você tem. Por quê? Porque você tem como provar que você deu. Entendeu? Se você for num advogado, mas você deu assim, assim, assado e tal, vai em outro. Procura o doutor Nathan Silva, que é um advogado especialista nisso aí, que já foi bispo. Entendeu? Vamos continuar ouvindo aqui. Acontece mais e o povo cada vez mais se afundando, ficando miserável, pobre, morando na rua. Porque esses caras enganam mesmo pra valer, e você cai e você perde família, você perde tudo. Eles obrigam você a fazer coisas que é absurdo. Tem que realmente o Ministério Público, Polícia Federal, prender essas pessoas, tirar de circulação. Porque Deus não precisa de dinheiro de ninguém não, meu povo. Deus, ele não precisa de dinheiro. É tudo milagre mentirosos. Colocam pessoas para ser atores, se fazendo de pessoas que foram ali libertas, curadas pelo poder de Deus, que na verdade é tudo pago por eles. E infelizmente eu caí, muitos caíram, e eu acredito que aos poucos essas igrejas vão se esvaziando, que tem muitos youtubers abrindo o olho de muitas pessoas aí, e esse império vai acabar. Esse império da farsa, da mentira, do engano, vai acabar. Eu profetizo sim, vai acabar. Tá bom, gente? Então tá aqui o canal do Davi Vieira. Depois, se quiser, você entra no canal dele aí. Tá bom, pessoal? Um abraço a todos aí e até mais. Deixa eu trabalhar para a segunda etapa das balas. Tchau, tchau. Até mais.